dos Camelôs do município de Porto Velho, a senhora Rosana Esposa. Isso é para vocês terem uma vida do mínimo de criatura, né? Para o seu futuro governo. Nós agradecemos a forma honrosa com que o senhor compareceu, a forma democrática, e que Deus vos abençoe. Por tal mobilização,
porque certamente através desse mecanismo é onde cada um de nós, eleitores, possamos ter um conhecimento maior e melhor de cada candidato. Cumprimentando a todos que aqui estão presentes, porque mostra que cada vez mais está tendo essa preocupação de todos os segmentos em saber quais são as propostas dos candidatos. Isso é muito importante mesmo. Eu lembro a última vez que eu estive aqui, Leonardo, quando para governo do estado, e certamente não tinha um quadro das pessoas que aqui estão. Então, parabéns, isso mostra que está havendo um crescimento de informação entre eles. Quando nós estamos aqui para debater essa questão do pequeno, do microempresário, a questão da política, toda ela voltada a esse segmento, a gente fica muito feliz, principalmente aqui me colocando até na pessoa de como deputado na época, o CIP, quando ele surgiu, nós encampamos aquela luta pelo CIP e desde aquele momento nós sempre estivemos muito envolvidos nessa questão do pequeno microempresário. Para nós discutirmos essa questão da indústria, do comércio, né, do pequeno, do microempresário, você tem que ter uma política voltada para esse setor. Porque se você não tiver uma política, certamente tudo que você vier a fazer será feito de maneira aleatória. Ah, vamos tomar uma iniciativa aqui, vamos tomar uma iniciativa ali e que nós possamos traçar como meta. Vai lá.